Eu, por exemplo, eu vejo assim, na época que nós nos formamos, a fonte de inspiração da gente era a escola de Pernambuco, que era a escola assim, que tinha mais tradição nesse movimento moderno, né? Que a gente poderia chamar de contemporâneo, porque havia os melhores profissionais da época atuavam na escola pernambucana, era a que tinha mais tradição, certo? Eu até uso até dizer isso, eu acho que a arquitetura urbana de Recife, principalmente essa arquitetura de edificação, se você pegar aquela orla ali do Pina, aquela parte de Boa Viagem, em termos de edifício residencial, por exemplo, para mim é a melhor arquitetura que se faz, que se fez até hoje no país. Em termos de orla urbana, eu acho aquele trecho ali de Boa Viagem, indo até um pouco mais além. No mundo, pelo menos eu nunca vi assim, um exemplo de uma arquitetura de tão boa qualidade a nível de projeto de arquitetônico como aquela. Não é hoje assim, uns edifícios mais atualizados, já é uma arquitetura mais antiga, você está entendendo? Mas como qualidade de projeto, com certeza, é o melhor exemplo que a gente tem no Brasil, é aquela obra. Não tem outro aqui no Brasil, não tem. Eram bons escritórios de arquitetura, então a gente tinha Acácio de Borsói, Vandecoque Tinoco, Carlos Fernando Pontual, Jerônimo Cunha Lima, Alexandre Castro Silva. Então, essas pessoas, na época que a gente se formou, era quem dava essa fonte de inspiração para a gente. Alguns atuavam aqui, muito modestamente, no estado de Alagoas, né? Carlos Fernando, Jerônimo Cunha Lima, tinha uma produção aqui em Alagoas, Borsói, Janete Ferreira da Costa. E eu, pelo menos, eu ia muito em Recife olhar a arquitetura. Essa casa mesmo, ela tem alguma linguagem. Se você for procurar nas obras de Carlos Fernando. Tinha obra de Carlos Fernando e Alexandre Castro Silva, que eu ia lá olhar, era vigas que atravessava a casa, a estrutura demarcava os espaços. Você está entendendo? Ela já ia demarcando os espaços. Eu atravessava com a estrutura, jogava um pilar fora. E às vezes tinha casa que não tinha, a parede não ia nem até o teto. Aqui você vê que eu estou soltando com um vidrozinho ali. As paredes da casa deles eram abertas, de um quarto para o outro. Então tinha casas que ele não utilizava nem ar-condicionado, tal, a ventilação. Eles eram pesquisadores. Uhum. Vandecoque Tinoco tinha um tipo de edifício que era ecológico, cheio de jardineiras. Eles tinham as ideias novas em termos de arquitetura. É uma arquitetura que veio muito do Rio, foram contemporâneos de Oscar Niemeyer, Heitor Maia Neto, não é o daqui, que também é um excelente arquiteto, é o de Pernambuco também, eram bons profissionais. Então, a contemporaneidade é isso, é você ser fiel no seu momento ao que você tem de tecnologia, disso, da internet. Uhum. Por isso que eu digo, uma obra que tem um caráter regional, você faz uma casa na beira da lagoa e de repente você faz uma casa toda em vidro, toda em estrutura metálica, mas ela é uma casa que tem um forte componente cultural, regional. Enquanto outras você faz toda ela de palhinha, de madeira, e não tem isso, não passa esse lado cultural, não, essa dinâmica social da casa frente ao lugar que ela está sendo implantada. Ela não tem, você vai vários barzinhos de óleo, o cara bota aquelas madeirinhas, palhinhas para dar, mas só a nível de material, só a nível, é um regionalismo só focado em material. Não deve ser visto por aí. Uhum. Ele tem que trazer uma cultura por dentro e a obra faça fluir essa cultura para fora.
Robertinho, que eu não esperava. Eu participei de uma Bienal, Internacional de Arquitetura. Eu fui participar de uma Bienal e mandei um projeto de um edifício residencial, que é uma coisa assim difícil de você ganhar uma premiação a nível internacional. Né? Uma casa é até mais fácil, porque a casa é sempre um laboratório, mas um prédio residencial é muito para o mercado, é uma coisa muito focada no mercado. E eu recebi uma premiação, que é uma coisa rara em termos de edifício residencial, o edifício Verona aqui. Ele tem uma volumetria assim, diferente, e fui premiado. Então, uma obra que me marcou. Mas, por exemplo, agora eu fiz aquele complexo do JPR. Eu acho que é uma obra assim, focada no mercado imobiliário, mas muito interessante. Porque se você olhar lá aquela obra, ela é toda padronizada. Você vê a esquadria tudo igualzinho. É aquela repetição de janelinha, porque se você faz ali uma esquadria diferente, você começa a encarecer pelo volume da obra, era muito grande, entendeu? Aquele espaço livre central para a gente manter a solução que a gente deu para resolver o apartamento, para sobrar aquela área no meio, aquela praça ali central. Eu achei que também foi uma solução interessante. A gente participou ali, apesar de ser uma obra para uma empresa que a gente trabalhava, mas houve uma concorrência ali de projetos. Era um volume muito grande de obras. Inclusive veio até arquitetos bons, até de renome, Canduso, lá de São Paulo, trabalhou nessa obra. Teve arquitetos aqui de Maceió também bons. E a nossa solução foi a que se adaptou melhor em termos de custo, benefício, tudo, entendeu? Justamente pela essa racionalidade que a gente usou no projeto. Se você entrar nos apartamentos daquela obra, tem uma coisa interessante. Ele não tem corredor, apesar de ser aquela tripa assim, de prédio, né? Mas a gente fez uma solução com os elevadores que fica vários rolzinhos pequenos. Então você elimina a área perdida, essa parte de compactação, de fachada, de área comum. Tudo foi muito estudado. A gente fez um trabalho muito minucioso, você está entendendo? Então é uma obra assim, eu acho interessante como solução. Assim, para o mercado imobiliário, eu acho interessante aquela obra. Você, para um cliente, você vai em cima daquela percepção do cliente, como ele tem a visão da casa. Se eu trabalho como eu trabalhava para o mercado imobiliário, certo? A visão do corretor é aquela visão de venda do produto. É o material, é o apartamento ser todo de granito. Esse é que é o bom projeto para ele, né? Para nós arquitetos, é justamente isso que eu digo, é a espacialidade da casa, é a plástica da casa, certo? E principalmente a integração da casa, né? com o clima, com a história, com o terreno. Na verdade, foi muito em cima do meu modo de ser e de viver, assim, certo? Eu queria uma casa que não fosse muito grande, mas compatível ao tamanho do lote, né? Tem um lote aqui grande, mas eu não queria ocupar todo esse lote, porque era uma casa que não era exclusiva para eu morar. Uma casa assim, para eu passar feriados, fim de semana com minha família.
Então eu priorizei isso, né? E uma casa mais simples, de linha reta, sem muita. E trabalhando essa leveza arquitetônica da casa, entendeu? Então. Praticamente eu segui uma linha guia numa parede que atravessa o terreno, praticamente, e uma linha guia transversal, que seria o muro frontal da casa. Como a gente não poderia colocar um muro na frente, eu recuei esse muro, ele serve como um divisor. Ele, a partir dele, você está no lado interno da casa e no lado externo. Então eu me isolo ali, entendeu? É um isolamento assim da rua. Eu não fiz essa casa assim muito compartimentada, né? Ela não tem home theater, não tem cozinha aberta, é uma cozinha fechada. É tudo racional, né? Eu dividi tudo no mesmo espaço. Thank you.